Clareamento de pele é sempre complicado, né, a gente falar, porque pelo menos eu acho complicado. É um assunto assim tão difícil porque tem vários produtos e cada pessoa tem um tipo de pele, cada pessoa tem a sua causa da mancha. Então é um tratamento que todo mundo quer que seja eficaz e cada pessoa tem um tipo de tratamento específico, né? É bem difícil. Eu tô testando um produtinho novo, então o meu cabelo pode parecer que tá armado ou pode parecer que tá oleoso. E tá tudo isso aí mesmo. Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Uma das perguntas que eu recebo muito: o que que tu fez que deixou a tua pele branca, tua pele clara? E eu tô bem oleosa hoje. Limpeza de pele há 2 dias atrás, então a pele fica oleosa. Se eu for falar em específico, né, o que que clareou a minha pele, eu vou falar assim, que são todos os produtos que eu mostrei no canal. Desde o início que você acompanha a minha luta aí pra tratar a minha pele. Nenhum produto faz absolutamente nada sozinho. Ou ácido glicólico, ou sabonete de argila, ou sabonete de ácido, nenhum sozinho faz o trabalho todo. Isso é importante. Então eu trouxe aqui no vídeo, digamos assim, uma junção de produtos que se sobressaiu, né, no clareamento da minha pele, no tônus da pele também. Eu trouxe aqui, gente, o meu ácido glicólico. Vocês sabem que este aqui ainda é a 5%, mas eu já, às vezes, tô usando um a 10% porque eu tô acostumando a minha pele ainda. Mas enfim, eu ainda prefiro o ácido glicólico do que o Vitanol A. Eu vou fazer um vídeo só falando por que que eu prefiro um do que o outro e tal. Cápsula da Beleza, ela é uma junção de antioxidantes, assim, que é pra cuidar da pele, da unha, do cabelo, deixar uma pele viçosa, bonita, mais jovem. Só que em mim, gente, dá um efeito, assim, clareador. Eu lembro que no primeiro mês que eu tomei esse produto, eu fiquei branca. Só que, como eu falei, não é essa a proposta das cápsulas, sabe? Vocês sabem também, né, que é um produto manipulado, como tem vídeo aqui no canal explicando. Então não é a proposta das cápsulas da beleza deixar a pele branca, mas em mim deixa esse tom, sabe? A pele clara, e eu gosto muito do efeito que dá. Sabonete de argila preta. Esse cara aqui, por que que eu trouxe ele, né? Eu também uso o sabonete de ácido glicólico, o sabonete de colágeno com argila branca, uso tudo isso. Mas eu trouxe ele aqui porque ele limpa minha pele, não resseca, realmente tira a oleosidade da minha pele, também ajuda no clareamento da pele. O sabonete de em barra, pra pessoa que tem a pele oleosa, é melhor porque ele é mais alcalino, então vai tratar melhor a pele, por isso que eu trouxe ele aqui no vídeo. E o outro produto, um tratamento, né, no caso, é o meu Dermaroller. Gente, assim, ó, o Dermaroller, ele, pra mim, hoje em dia, é indispensável no tratamento da pele, né? Pra minha pele, pro meu caso, para o que eu quero. Vocês sabem que eu vou fazer 35 anos, então a minha pele não é mais de uma menina. Eu preciso renovar sempre a síntese de colágeno, eu preciso sempre usar produtos que deixam a minha pele jovem. E o Dermaroller, além de fazer tudo isso pra minha pele, ele também ajuda no clareamento, porque ele tá sempre renovando o colágeno da pele, a elastina, desintoxicando a pele. Então a pele acaba por ficar mais clara. Eu só gostaria de dividir mesmo os produtos que eu uso, que eu acho que pra mim foi um marco, sabe? Pra ajudar a clarear minha pele, a textura, tônus da pele, viço, tudo isso. E eu acho legal dividir com as pessoas que sempre me pedem isso. Eu espero muito que eu tenha conseguido ajudar alguém com esse vídeo. E muito, muito obrigado mesmo às pessoas que me pediram por esse vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.